Vice-chefe bancário CNRT, patrocínio Fernandes, afirma se for na FAT em espaço para bancar a oposição em Parlamento Nacional, a tu lidera comissão especializada permanente CIRA, a se comissão A, to comissão ZIGE, também regimento labando bancar a oposição a tu lidera e a comissão especializada. Lataka ora matan, katak belemos partido Circelo, anesan PLP, junto e Frutlin, lataka mozora matan, katak sirbe, si bele rola parte e mesa, laos, quer dizer, mesa né, também e presidente e vice e secretário, tanto am si halo ela comunicação, ira né, para a tu bele. Pelo menos ia balanço e ia mesa das comissões era comunicação na MC Halo ela. A nessa unha ora em princípio lá taka ora matan ba partido Circelo kat bel hola parte ia mesa das comissões. Comissão especializadas permanentes né? Comissões técnicas ser na bem maga a tu reba assuntos governativas nene. Então, te precisa e mesa ida na B e vontade e política na B nessa no governo para bele sustenta política governo em Angola. Vice-chefe bancada Fretilin Hateten, se sai na FAT em bancada oposição ida na B construtivo e ao foco no Parlamento Nacional. O fove am se dá belo de pronto. Se dá fogo lá, então se dá pronto. Quando Simone se oposição lá, não. Né, galera? Então, vou dizer, mas a minha fati, minha noite, tudo. Oposição que depois, tudo é claro, depois está qual é o insá. Né, galera? Não é de dia todo. Oposição, até se ela votar mais a mim para a mim tamaga, se ela é compromisso com a nova vida, né? É jogo político. Enquanto o processo coloca deputado Cira Bacara comissão no líder comissão Cira, define ONA e regimento do Parlamento Nacional, artigo Ruanulo Recensian. Adere Tuximenes, Chambro Santos, GMN.